O dono desse centro aqui anda sofrendo bastante por questão de barulho. Repare aqui que ele trocou os amortecedores do lado esquerdo, trocou o amortecedor do lado direito e nada resolveu. E olha a situação dessas buchas. Elas simplesmente estão detonadas, né? Sobrou nada. E como essas peças não são comercializadas, tem que ser fabricado sob medida, o mecânico dele não tinha essa opção, foi e tacou silicone para minimizar o barulho do carro. Olha só que situação. Agora sim vai acabar a dor de cabeça, que vamos fabricar com peças reforçadas sob medida.